Bom dia, boa tarde, boa noite, seus maravilhosos e maravilhosas. Sejam todos bem-vindos ao canal aí. Hoje estou trazendo esse presentão para vocês aqui, rapaziada. Na humildade total aí, ó. Mais um modzão totalmente free para vocês aí. O Volvo é 2009, né? Ele é a base do jogo, porém, tá com aquele estilo BR, né? Cheio de opcionais e acessórios aí, rapaziada. Tá bem bacana esse modzão aí, cara. Então, na humildade total, sempre que a gente pede é o quê? Um likezão pra fortalecer. Deixa um comentário também conforme vocês forem testando o mod. Se tiverem algum problema aí que você tiver que reportar, pode mandar aí no, nos comentários, tá? Deixa um salvezão aí, né? Já vou desejando pra vocês aí, né? Meu presente de Natal tá aí. Então, desejo pra vocês um feliz Natal e um próspero 2023. Então, bora que bora. Fortalece no joinha aí, não custa nada e ajuda muito. Vou mostrar pra vocês aqui os acessórios, beleza, rapaziada? Vou entrar aqui na oficina rapidão. Tô trocando aquela ideia que eu vou explicando pra vocês. Positivo? Como é base do jogo, né? Então, vai ter as opções padrões de cabine ali. Aí, chassis, nós vamos ter 4x2, 6x2. 6x2 traseiro, né? Que é o que levanta a suspensão lá. E também o 6x4, beleza? Vou deixar aqui traçadão 6x4. Aí o som é o padrão. É um som, é isso mesmo. O som é padrão da SCS, né? Os motores. Porém, ele tá com som próprio, beleza? Eu tô confundindo, mas ele tá com som próprio, tá? Tem som próprio aí, é compatível com o som do Rafa Saud já. A galera sempre tá perguntando, beleza, manos? Aí os câmbios é os padrão também da SCS. Top demais. E o interiorzão, rapaziada, antes que critiquem, é um presente eu quis só inovar aqui para vocês, beleza? Então tá com o interiorzão aqui, né? O estilo do FH16. E ficou bem bacana, na minha opinião. Tá top demais. Se não gostar muito, coloca aqui no padrãozinho. Cada hora também. Mas esse aqui ficou só o ouro, rapaziada. Você tá doido, migão. Aqui as cores e pinturas padrões do jogo, né? Caso você tenha as compradas ali, tem bastante coisa. Aqui tem uma skinzinha bacana, ó. Olha lá ele. E acessório, rapaziada. Acessório tem valendo aqui, mano. Tá maluco? Olha só, se liga. Olha o tanto de ícones pra clicar aqui, mano. Temos aqui placa editável. É, a opção, né, que a galera sempre pede ali. Pra que ele tenha essa frente aqui escura, né? A grade escura, o acessório. Tá bem bacana, mano. Você tá doido, amigão. Adesivos, insufilme. Vou falar aqui os mais cogitados sempre, né? O retrovisor tá com padrãozão BR também, né? Tem aqueles lá que a gente já conhece, mas esse aqui, sinceramente, é os caminhões gringos lá que você vê, né? Esses retrovisores cheios de acessórios. Aqui tem estilo BR, né? Tentei deixar um pouco mais BR o caminhãozão aqui. E é isso, rapaziada. Temos aqui tanques personalizados, né? Top, e demais, várias opções aqui. Opções de escape. Bem bacaninha, rapaziada. Foguinho. Mano, é aquele estilo dos caminhões que vocês conhecem aqui do canal, né? Galera que conhece aí, tá ligado que a gente faz uns modzão aí qualificadinho pra vocês. Auxiliar tá tendo também. Escada lá com a prancha. Aqui o tanque auxiliar. Cadê o tanque auxiliar? Cadê? Aqui. Positivo, rapaziada. Ó, o interiorzão. Tem opções de volante aqui. FH16. Topzera. Quiser usar, fique à vontade. Não quiser usar, não tem problema. Mas não me xingue. Cê tá doido. Aqui tem adesivos. É, adesivos editáveis. Tem duas opções de luz na interna também. Que fica bem bacana pra galera que joga na noite aí, né? Positivo, rapaziada. Mano. Eu não vou estender muito aqui porque vocês estão ligados que de acessórios, quando tem que fazer mod aqui, eu peço bastante coisa, rapaziada. Então é o padrão do jogo que vocês já conhecem e aquela cara BR que o Pinho costuma pedir para colocar nos mods do canal. Beleza, rapaziada? Mas minha intenção aqui foi trazer mais um modzão para vocês aí. Presentão de coração. Como eu já pedi aí, né? Na humildade total. Fortalece aí no joinha. Deixe um comentário aí. E eu desejo para vocês um feliz Natal, rapaziada. Vou deixar até essa pintura aqui, mano. Feliz Natal aí, tudo de bom. Tamo junto. Vou fazer uma playzinha aí, quiser acompanhar. Bora que bora. E o somzão do brabo, hein? Volante animado também, vou mostrar pra vocês, ó. Ó, da hora, mano. Fala aí se não tá top, cara. Totalmente free, mano. Tá maluco. Top demais. Beleza, rapaziada? Tamo junto.
Abração, beijo no coração de vocês aí. Todos com Deus. Vou pegar um reboquezão aqui, fazer uma play qualificada. Tamo junto, é nóis. Bora que bora. Se bora pra cima que o foguete não tem ré. E agradeço, né? Cada um de vocês, galera nova que tá chegando no canal. Positivo, espero que goste dos conteúdos. Tem muita coisa aí bacana pra fazer. 2023 tá logo aí. Que vamos. Tamo junto, galerinha. E agora vai pra rodagem. Tá maruco? Bora acelerar, gurizada. Você tá doido. Descarregadinho, né? Sendo aqui do interior de Quitandinha. Pesando aqui 37 toneladas de calcário, né? Vou mostrar o trechinho aqui pra vocês. Aqui ele manda sair aqui por Campo do Tenente. Vamos fazer essa saída aqui, ó. Ficar melhor pra nós. Ficar mais curto. A gente pega um trechinho que não pega no GPS ali. De interiorzão. Beleza, rapaziada? Não vou fazer completo até. Vou chegar aqui talvez em Contenda ou até Curitiba ali. Beleza, rapaziada? Mas esse trechinho aqui saindo da fazenda, vou fazer aqui. Tudo preparado. Podemos Bora. partir. Solta o estacionário e chama. Pressão, menino. As galinhas, cuida. As galinhas aí, moço. Os guri do agro.
Será que tem pressão, menino? Só do vinho. FH16, FH2009 disfarçada. É, brincando, ficou um conjuntão free, rapaziada. Reboque também 29. Mas esse roubinho aqui do canal, Pose. Contribuindo aí com a comunidade do ETS2. E tá doido. Pro Vini na frente é complicado agora. Eita, você foi para choque. Abri certinho aqui, mano. Tá ruim na porteirinha. Falando. Você não me ouve. E bora. Marcha para acelerar. Total do Sul Paraná, linha top demais, cara. O poeirão tá doido. Pressão, gurizada.
Da hora. Interiorzão, as casinhas. Fazendinha top, mano. As atualizações de um tempo pra cá, mano. Mudou pra caramba o volante. Tá bem da hora pra jogar, velho. Configurar certinho ali, mano. E eu até então não consegui fazer 100% ali pra ficar da hora, mano. Tá bacana, mas não tá como eu quero ainda. Meu negócio sem judiar do equipamento. E ao mesmo tempo conseguindo ter imersão dentro do jogo, né? Que realmente ele funciona. Se tiver 100%, eu vou passar todas as configurações pra vocês aí, rapaziada. Acelerando, hein. Motor funcionando, hein? É isso aí, galerinha. Vou ficando por aqui. Vou comprar umas verduras na tendinha ali. Boas, rapaziada. Espero que vocês gostem do presentão aí, né? Mais uma vez aí, agradeço cada um de vocês que tá fortalecendo, a rapaziada nova que tá chegando no canal aí. Tamo junto e misturado. Mais uma edição totalmente free. Na humildade total, deixa seu like aí. Compartilha esses vídeos. Divulga o nosso conteúdo aí. E divirtam-se. Tá? Feliz Natal, tudo de bom. Abraços do Manupinho Gamers. Nos vemos em breve. Eu fui, galerinha. Tamo junto, hein?